Olá, boa noite. Bem, boa noite para quem já está aqui, sejam bem-vindos, né, a esse novo formato do Café Fotográfico, né? Para quem não conhece o Café Fotográfico, bem, ele começa em 2008, né, dentro do núcleo de pesquisa e documentação da Fotoativa, né? E pensar esse café de um novo formato para o que era antes, é assim meio, ainda a gente fica meio, né, sei lá, pensando assim. E esse café foi pensado antes justamente para ter muita gente junto, né, próximo, para bater um papo com artista, com pesquisadores, né? E tendo sempre um cafezinho, né? Uma tapioca, uma pupunha, né? E essa era assim a ideia desse grupo lá atrás, né? Que foi assim que eu tô desde o começo, né? Então nós éramos 4 pessoas começando já, assim, a produzir um projeto como esse, né? Então, era Luciana Moraes, Luciana Bezerra, que foi quem criou essa linda logo do café, isso muito, num momento muito descontraído, e a gente, né, criando essa logo, né? Tinha o Evandro, o Bruno e o Calife, que escreveu, né, o texto, justamente sendo algo que fosse bem descontraído, né? Depois veio Ionaldo, né, que também ficou um tempão com a gente, Camila, que está ainda até hoje, né, que atualmente coordena o núcleo de pesquisa. E aí eu queria mostrar para vocês como era, para quem ainda nunca esteve no café presencial, eu queria que o Jorge mostrasse alguma das imagens, só para vocês terem uma ideia de como era esse ambiente, né? Como é que a gente recebia, eram várias pessoas, né? E são artistas de diferentes tipos, fotojornalistas, pesquisadores, arte-educadores, né? Grafiteiros, então são pessoas que trabalham com imagem, né? Que trabalham de diversas formas, de diversas maneiras, né? Então aqui a gente, o anterior era com um fotojornalista, que é o Tarso, e uma jornalista, a Aline Moraes. Esse é com o John Fletter, mediado pela Marise, isso em 2018, né? Ele trazendo um pouco da sua pesquisa sobre retratos, né, na Colômbia. E praticamente foi o último café que a gente realizou e que foi muito lindo, que foi foi com o Miguel e com o Luiz Braga, né, que foi o Encontro das Águas na Casa das 11 Janelas. Então, foi muito bonito fechar praticamente esse ano com essas duas potências, né, que da fotografia. Miguel Scaotti, que é um fotógrafo, mas arte educador, Luiz Braga, um incrível fotógrafo, né? E hoje a gente está num formato, começando um formato diferente, né? Desculpa, que caiu aqui. Bem, e a gente começa um formato diferente, online, né? Que assim, é tudo novo, e bora ver como é que vai ser, o que é que vai acontecer, né? Eu queria, antes de chamar a artista convidada de hoje, né, agradecer, né, ao Núcleo de Comunicação da Fotoativa, né, a toda a equipe que fez a produção, né, do material de divulgação, né, e a todos os outros, né, que fazem parte do núcleo gestor, que contribuem para que esse evento aconteça, mesmo online agora, né? Então, uma outra coisa que eu queria falar antes também é que a gente está com um projeto, né, que é o Memória do Café Fotográfico. Então, a gente está, né, trabalhando com... subindo alguns arquivos para o canal do YouTube da Fotoativa, né, e trazendo, né, vários cafés de anos anteriores que vão estar disponíveis, né, para quem quiser assistir, pesquisar. Então, são vários cafés que aconteceram há alguns anos atrás, né? Então, para isso acontecer, a gente teve o apoio da Casa de Estudos Germânicos e do Instituto Goethe, né, que nos apoiou para que esse projeto pudesse, né, estar acessível, né, para consulta para todos. E no café de hoje, né, a gente vai estar com a artista Li Vasc, ela é da Paraíba, e vai falar um pouco sobre o trabalho dela, né, que é Vertigens ou Pesadelos sobre o Fim do Amor, né? Então, Li, venha para cá. Oi. E aí, Li, tudo bem? Tudo bem. Bem, eu queria chamar também quem vai mediar, né, esse bate-papo, essa conversa, a Camila Fialho, né, que ela é... Deixa eu apresentar a nossa querida Camila, que ela é radicada em Belém desde 2014, atua como pesquisadora independente em artes e é colaboradora da Fotoativa, onde agora coordena o núcleo de pesquisa e documentação da Fotoativa, né? E do programa de residências, que é onde a Li fez parte em 2018 aqui, né, Li? Bem, formada em letras e é mestre em literatura francesa, tem especialização em práticas curatoriais e gestão cultural. Em suas pesquisas, transita entre reflexões sobre o território da Amazônia contemporânea, tensões entre palavra e imagem, práticas colaborativas e gestão em espaços híbridos independentes. Bem, essa é a Camila. A Camila vai estar aqui conversando com a Li, né, mediando esse bate-papo aqui. E eu vou deixar vocês aqui, vou deixar vocês agora com essas duas mulheres poderosas para falar desse processo da Li, tá bom? Então, uma boa noite a todos, aproveitem e até daqui a pouco. Obrigada. Obrigada, Irene. Obrigada por essa introdução, muito feliz de estar aqui hoje com a querida Li Vasc, dessas maneiras de se encontrar, né, nesses tempos pandêmicos. Bom, é um formato novo, então, que a gente experimenta para o Café Fotográfico, para estar junto aqui. E, mas eu só queria, na verdade, fazer uma pontuação, enfim, é um momento de alegria por estar aqui nesse momento, mas eu acho que também eu gostaria de deixar uma menção à grande perda que a gente teve aqui, hoje, né, do Vicente Cecim, que se foi, nos deixou hoje. Então, prestar aqui deixar um grande abraço para os familiares e para os amigos. Bom, sentiremos muita falta desse grande homem, né, que o Cecim foi. E que então a gente fique, né, com as boas lembranças e com o tanto de palavras que ele nos deixou. E junto com a Li, né, a gente vai para um outro percurso, né, mas as pesquisas da Li, elas atravessam a literatura também. E, bom, então, na verdade, voltando aqui, né, aqui de estar feliz, assim, por estar de novo com a Li, né, depois de muito tempo, Bom, a gente se encontra cá e lá, né? Mas assim, de poder estar junto aqui, compartilhar um pouco desse processo, desse projeto, né, Li, que foi iniciado, né, na residência que tu vieste fazer conosco aqui, justamente em 2018, nesse percurso de escuta, né, dos pesadelos, daí, e que então vai... desde onde vai se desdobrar, né, essa ideia da vertigem sobre o fim do amor. Mas eu acho que tu vai, né, nos contextualizar bem melhor, né, através da tua apresentação. Li, eu vou te passar a palavra, então, para conversar e a gente segue aqui. Ah, sim. Então, esse formato online, né, as perguntas, comentários, né, que as pessoas podem deixar e que a gente vai trazendo aqui ao longo desse bate-papo que teremos agora, então, com a Li. Li, por favor, a palavra é contigo. Obrigada, Camila. Primeiro, eu queria agradecer, né, estar aqui com vocês de novo. Eu acho que a gente criou laços, né? Eu criei laços com as pessoas, então eu sempre falo com quase todo mundo daí. E aí, hoje eu vou falar um pouquinho desse desdobramento, né, que a pesquisa teve, principalmente quando eu fiquei em Lisboa, eu passei, né, quase um ano lá. E aí, como essa falta de, entre aspas, né, falta de pessoas para fotografar, para performar, né, como eu me habituei a fotografar performances, né, me fez olhar para o caderno de outra forma, né? Então, é bem um pouco isso que eu quero apresentar hoje na pesquisa. Então, enfim, a pesquisa, ela eu chamo de vertigens, porque ela vem do conceito do Milan Kundera, né? Sustentar a leveza do ser. Eu lembro que a Lígia Minami e o José, na época, quando eu estava aí, ficaram falando, né? Ah, você tem que conseguir uma bolsa super recheada para dar conta, né? Que eu era meio compulsiva na escuta, de escutar muitas pessoas, e tinha pessoas que contavam mais de um pesadelo. Só contextualizando, né, para as pessoas que não conhecem, eu fiquei 15 dias em Belém e eu ficava na frente do Solar do Barão com um cavalete que estava escrito "Conte-me um pesadelo". E as pessoas vinham e me contavam. E aí, quando eu fui para Lisboa, né, em 2019, eu comecei a perceber que eu teria que olhar para esse caderno novamente, né? E aí eu comecei também muito a trabalhar com essa questão de mim, né, enquanto pessoa imigrante, e qual a relação dessa pessoa imigrante com essa ideia de vertigem, né, de queda iminente que as pessoas retratavam. Então, eu selecionei 30 pesadelos, que eram pesadelos semelhantes. A semelhança principal era porque as pessoas, elas caíam quando eram deixadas, abandonadas por uma pessoa que elas amavam. Isso era ou pessoas que tinham pesadelo com o seu cônjuge, né, no momento atual, no momento presente, ou de um amor do passado que voltava no pesadelo, ele tinha um momento de amor e depois essa pessoa era deixada novamente. E aí todas essas pessoas no final do pesadelo elas caem, mas antes de cair acontece uma coisa que as impedem de cair, né? Então aparece uma coisa, então vai desde sacolas plásticas a trens, abre um buraco no chão que impede que essa pessoa caia. Aí eu vou pedir só para colocar o slide que para a gente pensar essa sequência direitinho. E enfim, né? É vertigens ou pesadelo sobre o fim do amor. Eu coloquei sobre o fim do amor porque foi o que eu consegui dar conta, né? Mas tem outras nuances também, né? Quando essas mulheres são deixadas, é diferente quando os homens são deixados, assim, tem outras camadas também. Pode passar. E aí, como eu estava falando, né, essa tríade, imigrante, foto performance e caderno. Né? Eu estava em Lisboa, não conhecia ninguém, Eu só fui conhecer depois, né, a Magda e o Domingos, que são donos de Magerique, onde eu estudei Cianotipia e Goma lá. Mas até conhecer eles, né, até começar a frequentar esse espaço, que é um espaço de arte, eu não conhecia ninguém. Eu não sabia muito bem como chegar, né? Porque aqui era todo mundo meu amigo e a gente já se conhecia há um tempo. Eu fotografava sempre as mesmas pessoas, então eu fiquei um pouco perdida lá. E aí eu comecei a fotografar, fazer fotoperformances, pensando a partir de outra lógica, e comecei a fazer autorretrato também. E aí eu comecei a fazer uma série de filmes com autorretrato. A priori era para ser outro projeto, que eu acabei abandonando depois, que era um escuta. E eu estava fazendo meio que a representação dessa escuta que eu estava fazendo, via carta. E aí comecei muito a fazer cianotipia em tecido também, com essa coisa do corpo. E aí foi quando eu conheci Magerique, que até hoje eu sou muito grata a eles, porque era o único lugar que eu me senti assim, realmente acolhida. Não que Lisboa não acolha o imigrante, não é isso, mas é porque os espaços que eu transitava de trabalho era um pouquinho complicado. E aí lá e no Tira Olhos, né, que é outro espaço também de fotografia alternativa, com a Sofia, que eu aprendi, com a Sofia eu aprendi cianotipia em tecido, e com a Magda e o Domingos eu aprendi gomol, goma, cianotipia. E aí comecei a fazer esses trabalhos. A priori era para ser um fotolivro de tecido, que meu pai ia costurar, porque meu pai costura, e eu já ia colocar a família inteira para trabalhar no processo, de pequena tiragem. E aí a minha grande questão lá era como eu ia seguir fotografando num lugar que eu não tinha essas pessoas, porque eu estou muito habituada a essa coisa da foto performance, assim. E isso foi uma questão para mim durante muito tempo. Aí pode passar. E aí eu fui começando a pensar, né, nas questões, inclusive eu acho que a Camila participou, eu fiz uma live com o Felipe e a Mica sobre foto performance e tal, e a gente, muitas questões dali também ficaram, né, a gente ficou reverberando. E já vinham antes, né? Porque eu acho que foi a Lígia lá, aí, quando eu fui prestar o trabalho, no final, que ela disse, mas assume mesmo que é uma performance, não é intervenção, porque você conversa com as pessoas e tem um disparador que é o cavalete. Só que eu tinha muito problema de admitir que isso era performance, porque para mim ainda estava muito ligado à cidade do teatro, com uma pessoa que estava habilitada para fazer tal coisa, enfim. E aí a grande questão lá... Né, Lidiane como imigrante, o que é que eu faço com as palavras que tem no caderno? Porque no final o que ficou foram as palavras, né? E eram muitas. Porque eu organizei com pessoas que me falaram, conceituaram que era sonho e pesadelo, e pessoas que passavam também me falavam coisas, tipo, tinha uma senhora que perguntava, muitos pesadelos hoje? Ou perguntava se eu era astróloga, se eu era taróloga. Tinha muito esse lugar da cura, do divino. E aí eu ficava tentando explicar que eu era só um artista, que eu não sabia interpretar sonhos, né? Esse lugar da interpretação dos sonhos foi muito forte. E aí, quando eu estava nessa situação de imigrante, mudando muito de emprego, o tempo todo, eu trabalhava em Centro Gerais lá, enquanto meu companheiro estava estudando doutorado. E aí eu comecei a ver na cidade, a cidade ela tem muito essa coisa da literatura, Fernando Pessoa não é uma coisa assim, como a gente pensa que não, Fernando Pessoa está em todos os lugares, é igual a sardinha. Então, assim, ele está desde souvenirs, tem muitos grupos de leitura, muitos saraus, assim, uma cidade muito literária mesmo, assim. Tipo, tem essa referência dele e de outros artistas também, de outros literatos e literatas. E aí eu comecei a perceber que tinha muitas... palavras que me feriam enquanto imigrante, mas que para eles significavam outras coisas, né? Então, por exemplo, você passa muito nos lugares que tem venda, né, de alimentos, e aí tinha pregos no pão. E aí, quando você vai nessa coisa da literalidade, né, do literal, assim, eu ficava pensando, como assim, pregos no pão? Eu ficava imaginando outras imagens na minha cabeça. A carnes frias, que é a coisa do açougue, né? Plumas na grelha, que é uma parte do porco que chama pluma, mas sim, da primeira vez que eu li os plumas na grelha, que coisa triste, né? Eu fiquei pensando assim, as plumas queimando, tostando numa grelha. E aí eu comecei a rever o caderno e comecei a fazer um caderno paralelo, que seria esse caderno de de que eu ia atuar como imigrante, lendo esses letreiros e começava a notar que as pessoas me diziam também, né? Desde pessoas da padaria até que eu ia vendo na cidade mesmo. E aí eu comecei a rever esse caderno pensando muito assim, o que foi que valeu, né? O que ficou dessa residência, né? A residência, ela acaba quando você faz uma performance, seja a performance ou a intervenção, ela acaba ali, ela continua, como é que ela pode continuar, né? E a priori era muito essa coisa de, eu vou fotografar, a minha ideia é louca, né, na época, eu vou fotografar os 150 pesadelos, e vou voltar para Belém, fazer uma exposição com todas as pessoas, vou chamar todo mundo. E aí depois eu comecei a tirar essa ideia, assim, meu, de dar conta de tudo, e comecei a dividir eles mais por temas, né? Então, o que eu estou prestando hoje é um tema e como eu fui interpretando esse tema, que são pessoas que foram abandonadas do pesadelo, né? E aí eu me fiquei pensando muito nessa coisa do gesto, que tem muito gestual, que eu anotei, né? Das pessoas dizerem que o azul era azul como essa parede, e irem pegar referências no próprio espaço, né? Ou pular, ou cantar, ou enfim, fazer coisas para tentar chegar o mais próximo possível do que eles lembram, né? E aí também tem muito essa coisa de pessoas que me diziam que estavam contando, mas que não sabiam, que tipo estavam me enganando, que estavam criando também em cima. Então eu comecei a pensar isso enquanto realmente uma interpretação deles de um fato, que eles estavam criando ali histórias junto comigo. E aí também fiquei pensando muito para onde foram essas palavras, né? E como eu ia dar conta dessas palavras, pode passar. E aí eu li um texto, que é um texto bem curtinho, que é Aproximações do Quê, né? Do Jorge Pérez. E aí, nesse texto, foi muito importante para mim, porque ele alarga um pouco a noção de evento, né? E aí eu comecei a entender que o que eu estava fazendo, né? Seja performance ou intervenção, era um evento, ou seja, qual era o grande evento da minha residência, quando uma pessoa chegava e contava um pesadelo para mim, né? Então, esse era o grande evento. E aí ele começa a pensar que no texto, né, que é um texto curto, onde estariam as fissuras, onde estaria o perigo, né? Onde está o que não é habitual, né? E aí ele diz que o significativo, ele sempre está ligado à ideia da normalidade. E aí ele começa a pensar, por exemplo, as notícias de você fala mais de um avião quando o avião cai, né? Das grandes catástrofes. Mas o que é que acontece dentro desses espaços do automóvel, do avião, que são banais, mas que são tão importantes quanto, né? E aí eu comecei a perceber que eu entendia esse espaço, né, na época, como o que era normal, né, o que era o grande evento significativo seria realmente o pesadelo contado, né? E aí eles que não gostam dos jornais, que os jornais eles acabam não dando conta do dia a dia. E aí ele pergunta, né, o que é que nós vivemos de fato, né? Que é a vida de fato, né? E aí ele vai chamar isso de infraordinário. E aí, depois que eu li esse texto, pronto. Aí foi que as coisas pioraram bastante, porque, enfim, tem muitas interrogações, porque a minha cabeça é bem assim. E aí eu comecei a pensar, o que é infraordinário nesse caderno, né? O que é que eu não estou vendo? O que é que eu não estou percebendo aqui para dar conta? Porque como eu estava lá e estava nesse né, uma pausa um pouco de fotografar outras pessoas só fazendo autorretrato, eu disse, então estou aqui, vou começar a fazer projetos positivos, né? Eu vou tentar editar e comecei a fazer um monte de projeto lá, né? Então esse é um projeto que foi contemplado edital. Eu não sei se ele vai acontecer porque a galeria está fechada, né? Então tem que voltar, enfim, eu não sei se vai acontecer ano que vem, enfim, foi contemplado, mas eu não sei se vai acontecer. E por isso que eu não vou mostrar as obras, enfim, eu vou falar sobre elas, vou mostrar alguns testes que eu fiz com elas, né? Então, ele diz isso, né? Que a gente tem que interrogar o habitual, o ordinário, né? Então, como é que eu vou entender essas banalidades da escuta, né? E aí eu comecei a olhar só para essas frases que as pessoas me diziam, que não eram pesadelos, mas que, de certa forma, tinha essa coisa recuperava um pouco desse movimento que aconteceu em torno de mim, né? Dessas pessoas transitando em torno desse cavalete, e dessa pessoa, que no mínimo para eles eu acho que era estranha, né? Tipo, tinha uma menina com cavalete, perguntando pesadelo. Aí ela disse que não é taróloga, ela não vai me cobrar nada. Tem muitas pessoas que diziam assim, você vai cobrar quanto para escutar? Eu, nada. Mas aí tinha gente que me dava, né, um sorvete, um picolé, um negócio assim, rolar esses camos assim. E, enfim, aí a ideia também era transitar muito, mas depois eu percebi que eu tinha que ficar no mesmo lugar, que dava mais, tornava a coisa mais orgânica mesmo. E aí, onde é que eu ia encontrar essas banalidades? E aí eu comecei a pensar, não, eu tenho que pegar os blocos, e não nesses blocos contar o pesadelo todo, nesse bloco, mas pensar uma coisa. E aí eu comecei a trabalhar com os sentimentos, ou seja, o que é que as pessoas sentem? E elas falavam dessa queda como uma forma muito ambígua. Umas gostavam de cair porque acabava logo, tipo, acabava logo aquele amor, eu parava de sofrer, esperando aquela pessoa que não gostava de mim. E aí também eu comecei a usar também as coisas que elas falavam antes, porque tem dois tipos de pessoas que contam. Tem pessoas que explicam a história, tipo, eu fui casada com ele, depois conto o pesadelo. E tem os inversos também, que contam o pesadelo e dizem assim, ah, mas ele me deixou porque ele não prestava, porque ele já estava de olho fulano, enfim. E elas iam contextualizando e misturando um pouco essa coisa da ficção com a realidade. E aí eu comecei a trabalhar só com esses que eu chamei de percurso da queda, né? Ou seja, o que é que aparece antes dessas pessoas serem deixadas, né? E aí comecei a fotografar representações disso, né? Não do pesadelo em si, mas do que aquelas, essas 30 pessoas aparecem no pesadelo delas. Pode passar. E aí, eu comecei a fazer projetos positivos, né? Que dessem conta dessa banalidade. E aí, e também pensando projetos positivos do que as pessoas me pediam. Então, muita gente pedia para eu resolver, tipo, tirar essa dor do coração deles, né? Para curar eles. Eu jeito, não consigo. Eu não dou nem conta das minhas coisas, fico com paz dos outros. E aí eu, como eu comecei a fazer muito, né? Eu fiz tinha um edital do SESC, de Pernambuco, e aí eu fiz uma instalação que foi uma frase que eu fiz lá a partir de coisas que eu senti, que era meu peito é uma cova rasa. E aí a instalação era, tipo, na parede, meu peito é uma cova rasa. Eu também posso mostrar, porque ainda tá aí para jogo, né? Vai que rola. E aí meu peito é uma cova rasa, e eu coloquei vários esvotos, né? Porque como tem essa coisa da queda, né? E aí eu colocava tudo que elas, tipo, esvoto de cabeça, porque ela dizia que ficou com muita dor de cabeça e depois foi deixada. A outra falava do coração, que doía o coração. E aí fui fazendo esvotos no chão, representando essas pessoas, como se fosse uma tentativa de pedir ao divino que curassem elas desse amor, que doía tanto, né? E aí também relacionei com o Milan Kundera, como eu já falei, porque tem essa coisa de cair, a vertigem, ela tem essa coisa ambígua da queda, mas já não queda. E como eu ia dar conta desse divino, né? Então eu sempre pensava nessas pessoas, assim, né? Tipo, nas dores dela, e qual o lugar do divino em mim. E aí, recentemente, eu participei de uma leitura, né, que a Camila estava de leitora, eu participei de outra residência, aí trabalhei com a cura, com a minha avó, com a coisa do amor. Então, meio que eu estou tentando juntar as duas coisas, né, as minhas questões da minha sexualidade, das mulheres da minha família, com essas pessoas também, né, então meio que estou entrando um pouco nessas narrativas. Pode passar. E aí eu fiz uma instalação, que é essa que está, né, foi aprovada, mas eu não sei como vai acontecer, chamar Carnes Frias, porque no dia que eu li essa frase, foi o dia que eu fui demitida, assim, sem nenhuma justificativa. Eu estava muito mal, fui beber, né, obviamente, eu estava num bar sozinha, e aí tinha um letreiro gigante, assim, a Carnes Frias, e na hora eu relacionei muito as carnes na feira, né, pendurada num gancho, que aqui vende muito coração de boi, e fica pendurado no gancho aqui na feira, na Paraíba, em João Pessoa. E aí eu comecei a rascunhar lá mesmo, no bar, assim, tipo, não, vou fazer uma instalação com pés impressos em pedras, né? E aí na minha cabeça, na hora, eu pensei, ah, vou fazer em goma, depois eu fiquei pensando, meu Deus, vai ficar super caro. E aí comecei a fazer em serigrafia, quando eu voltei para o Brasil, né? Então, assim, eu quebrei muita pedra, expectativa realidade, desenhei na minha cabeça, e depois eu fui quebrando as pedras, não dava certo. Sei que no final das contas eu consegui resolver. E aí, trabalhando também com essa coisa dos impedimentos, né? Que é esse percurso da queda. Então, um trem, um saco plástico. Porque imagina, você vai perder o amor e passa um saco plástico. São coisas, assim, muito, muito aleatórias e absurdas, mas que na narrativa deles faz um sentido muito grande. E aí, comecei a relacionar também a minha própria vivência do migrante com essa mulher que está sempre caindo, né? Você não tem emprego fixo, você não tem nenhuma certeza. A não ser que você tenha uma influência boa em inglês, tem uma série de características que eu não tinha para conseguir ter um pouquinho de estabilidade, né? Então, essas pessoas que caem também sou eu. Então, emigrar, para mim, é um prenúncio da queda. Eu acho que foi o que eu aprendi, assim, na prática, que isso acontece muito. Pode passar. Então, esse aqui é um dos testes que eu fiz em ferro fundido, também foi muito difícil para pegar, mas aí eu consegui com essa cor. Então, a imagem é essa, são vários retratos dos meus pés, no caso são 12, né, e aí fica nos ganchos, uma situação assim, quase de meia lua, e enfim, aí deu certo, eu consegui uma pedra calcária específica para casa, que dá certo. E aí eu fiz, né, algumas, e isso aí foi uma parte dos testes também, pode passar. E aí a outra instalação é Escritos para Ninguém, porque eu comecei a perceber que as pessoas gostavam de contar não só esses pesadelos de amor, mas outros pesadelos que estão relacionados ao amor em si, que elas gostam muito de falar sobre isso, porque elas não têm muito lugar de escuta, né? Então a gente chorou muito, eu chorava, porque eu sou de peixes, né? A pessoa começava a chorar, eu chorava também. Eu não sabia muito bem esse limite do que podia, do que não podia, eu estava muito aprendendo, né? Foi a primeira vez que eu fiz isso na minha vida, né? Então, eu tinha feito João Pessoa, mas era bem menor, assim, não tinha essa continuidade. E aí as pessoas abraçavam, choravam, tal, e essa vontade muito de falar sobre o fim. E aí teve uma senhora que ela me disse, né, uma senhora já idosa, disse assim, ninguém quer escutar sobre um amor fracassado, ninguém tem paciência para escutar sobre isso. E aquilo ficou muito na minha cabeça, e aí eu montei, outra instalação é um ambiente de escrita com a máquina, que na minha cabeça também, expectativa e realidade. Quando eu escrevi o projeto lá e desenhei, era para eu quebrar algumas partes da máquina datilografar. Só que aí, quando eu fui fazer isso, eu vi que não dava certo. E aí, numa leitura de portfólio, o Mathieu, que é um artista da França, ele me deu a ideia, disse, não, Lídia, tu não precisa quebrar nada não, mulher. Tu deixa a máquina com a tinta bem fraca, e aí quando as pessoas forem escrevendo, vai faltar alguma coisa, e aí já resolveu o meu problema, né, que eu estava assim, muito agoniada com isso. E aí esse lugar de escrita, aí tem os procedimentos, né, ou você monta, tipo, tem tipo um espaço positivo lá para você montar, deixar lá, ou você leva para casa e você joga no lixo, né, tem esses três procedimentos lá nesse ambiente de escrita. E aí as pessoas que vão escolher, né? Agora também no Covid eu já fico agoniada. Por quê? Porque como é que as pessoas vão digitar no mesmo espaço? E o álcool gel, e, tipo, tem essa coisa também das instalações interativas mudaram um bocado, né? Eu não sei como é que vai acontecer. Pode passar. E aí isso aqui são umas coisas que eu estou também imprimindo em sublimação, para fazer tipo umas bandeiras e deixar na cidade, assim, em lugares aleatórios, e ficar gravando de longe o que as pessoas falam, né? Essa senhora, ela fala... São pessoas que repetem frases, né? Quando eu sonhar, eu vejo aqui. Eu achei isso muito bonito. Porque pode ser várias coisas, né? Não só quando ela sonhar, ou tiver um pesadelo para contar, mas quando eu sonhar... Porque a gente tá, essa dimensão do sonho está tão difícil hoje, né? Parece que a gente não tem muita expectativa de futuro, então eu acho que o sonho ficou uma coisa muito para depois. Pode passar. Ah, esse senhor foi um grito que ele deu no meu ouvido. Ele gritou mesmo. Sonho não é realidade. Porque ele ficava o tempo todo assim, conversando comigo, falando essa coisa da ficção do sonho, sabe? E isso incomodava muito ele. E ele é o mesmo senhor que disse, o meu não dá para contar. Ele falava isso todo dia, então eu acho que era um pesadelo muito ruim mesmo, né? Que mexia muitas camadas dele. E eu respeitei muito isso, quando as pessoas, eu não insistia para ninguém falar nada. Mas deixava à vontade, né? Para se ela quisesse voltar outro dia para contar. Pode passar. Aí eu comecei também a fazer uma experiência, fiz um curso com a Daire sobre desenho. Aí comecei a fazer umas experiências de desenho com linha, com esses autorretratos que eu tinha feito lá em Lisboa, escaneei, né? Eu digitalizei o negativo e comecei a fazer umas experiências de cianotipia também, para pensar essa dimensão da linha, e da queda já com as mãos, já com outra possibilidade também. Aí fiz uma série bem grande para nos processos dos jogos aí, para ver se rolam os editais que estão parados. Pode passar. Isso aqui foi quando eu entrei em depressão, né? Porque, na verdade, eu já tive depressão antes, mas eu parei, aí o negócio começou a ficar mais complicado. E aí, pela primeira vez na minha vida, eu fui fazer um eletrocefalograma, que foi um exame que me deixou com muito medo, porque eu fiquei pensando, ai, meu Deus, tem alguma coisa muito grave. Não deu nada, mas, assim, é uma experiência muito estranha, né? Porque você dorme. Tem um estado de vigília e tem um do sono, né? Então, eu fiz os dois. E aí a mulher fica perguntando o tempo todo, mas você está com sono? Se você não dormir, não vai dar certo. E aí eu fiquei pensando, será que eu vou sonhar? E como é que é isso? E aí eu comecei a pegar também esses autorretratos que eu tinha feito lá em Lisboa e comecei a imprimir nas folhas do eletrocefalograma também, para pensar essas duas lidianas, né? Porque eu fico pensando assim, tipo, como eu mudei da residência para cá, né? É como se eu fosse, às vezes eu olho as fotos assim do Fotoativa, é como se eu fosse outra pessoa, que a gente vai sendo atravessados por tantas coisas, né? Tantos sentimentos que a gente vai mudando muito. E aí é como se eu quisesse colocar essas duas pessoas, né? No mesmo espaço, assim, essa pessoa do sono, que estava me investigando, né? O médico lá, e essa pessoa que fez esse autorretrato. Pode passar. Aí isso aqui está bem clarinho, isso foi como fazer experiências com raízes, que foi quando eu comecei a fazer a residência, né, do Mulheres em Residência, que a Pretícia orientou a gente. E aí eu comecei também a fazer quantotipia, fazendo desenhos também, muito inspirada pela Daire, graças a Deus, Daire passou pela minha vida. E não pela primeira vez, né? Mas a segunda vez como professora, eu tenho muito, muito carinho por ela por isso, e a Sofia Bauchi também, que eu fiz depois, e aí eu comecei a fazer desenhos, assim, montando o desenho em cima da antotipia, sabe, sensibilizava o papel, ia pegando raiz por raiz e montando, assim, esses desenhos. Então, essas são as experiências que eu estou fazendo, faz um tempinho, essa foi a primeira, assim, eu gosto muito dessa, que também é um pesadelo de uma pessoa, né? Que esse pesadelo não desse coletivo, né? Coisas que acontecem com, nesse caso aqui, com crianças. Pode passar. Aí vem a coisa da pessoa que não se contenta, né? Aí comecei a fazer isso muitas vezes. E aí isso era tirinhas de teste, que a aquarela aqui tá super cara. Não sei como é que tá indo parar, mas assim, o papel aumentou muito. E aí comecei a fazer tiras assim, lembrando essa coisa do eletrocefalograma também, e do eletrocardiograma, né, de tentar pensar essas coisas que as pessoas sentem de uma forma mais universal e abstrata, assim. E aí comecei a fazer esses desenhos novamente, né, com essa coisa linear, que a ideia é que eles fiquem todos, né, tipo, formando uma grande linha. Também com raízes, e são raízes que curam mulheres que têm problemas de infecção no útero, né. Estou usando só essas raízes. Pode passar. Aí, já foi também no campo da abstração, tentando pensar, colocar essa coisa da xenotipia voltar, né, de outra forma para mim agora, e trabalhar com essa coisa dessa fala que não pode ser compreendida, né? Então, essa série que eu fiz, essa que eu estou mostrando aí, faz parte do que as pessoas não podem dizer, né? Que são pessoas que me contaram por que não podem dizer o pesadelo, né? E geralmente são mulheres. E tem várias camadas, tem camadas familiares muito sérias, né? Então, são pesadelos que não podem ser ditos, digamos assim. Podem passar. Aí são os experimentos que eu estou fazendo também, todo com raízes de... São só pesadelos de mulheres, e no caso de mulheres que não contaram, mas contaram porque não contaram. Por isso que eu meio... tem muitas camadas no caderno, e aí seriam isso, né? Usando essas raízes de plantas que curem o ventre, de certa forma, é como se fosse essa coisa voltando para o divino, né? Que elas me pediam tanto para eu curar, é como se eu tivesse na minha possibilidade enquanto artista, assim, tentando instituir lugares de cura para elas, assim, né? Revendo esse caderno, relendo o que elas me disseram. Então, usando a raiz como se fosse um processo simbólico de cura para elas e para mim, de certa forma, também. Pode passar. Aí, quando eu fiz em tecido, que eu gostei bastante, eu estou fazendo os testes agora também nos tecidos maiores, para ver se eu escolho ficar na aquarela ou no tecido. E, enfim, são parte dos experimentos também com raízes, como desenho. Pode passar. Aí isso daí já foi outra coisa que eu comecei a fazer também, pensando no álbum de família, que foi a outra residência que eu te falei, Camila. As plantas que aparecem no álbum de família, que meus pais estão no mesmo lugar, mas eles não estão juntos, né? Então, tem uma foto minha quando criança que eu estou num coqueiro, perto de um coqueiro na praia, aqui no Cabo Branco. E eu estou usando a palha do coqueiro para fazer essas monotipias, de certa forma, né? Eu comecei a fazer. E aí, como eu disse, né, misturando um pouco da história da minha família com essas mulheres também. Pode passar. Aí, assim, são monotipias, fazer uns desenhos. Aquele, eu não sei porquê, quando eu coloquei ficou meio achatado, mas aquele primeiro é como se fosse um casulo. Aí esse casulo vai abrindo e vai tomando outras formas também. Pode passar. Que são bem abstratas também. Eu acho que eu estou me interessando mais pelo abstrato para tentar dar conta disso que não dá para contar, né? Se eu não posso contar as coisas que elas me contaram, eu estou tentando fazer isso da melhor forma que eu consigo, assim. Pelo menos tentando. Isso aí eu fiz hoje. Porque eu fiquei com isso na cabeça, não sei. Com essa coisa da cura, uma aluna minha falou comigo essa semana. E ela disse que ia fazer umas coisas para mim e tal. E falou muito de sal grosso. Aí eu acordei hoje... Ontem eu... emocionei o papel, hoje de manhã eu já fui fazendo, assim, fazendo com sal grosso, assim, fazendo umas paisagens com sal grosso. Acho que eu fiz mais para vocês mesmo. Foi uma forma de abraçar vocês. Assim. Enfim, é isso, gente. São muitas coisas, são muitos experimentos, são coisas que já estão aí nas galerias para quando abrirem, né? E outras que eu vou tentar depois. Foi um período de muito estudo. Acho que 2020 foi o período que eu mais... 2019, metade de 2019, 2020. Acho que foi o período que eu mais estudei na minha vida, assim. Acho que eu fiz todos os cursos da Audi Blanc possíveis que tiveram de graça. E acho que foi muito bom esse processo, assim. Foi um processo meio silencioso, eu não participei de muita coisa, mas leitura de portfólio mesmo. E, enfim. Então aí, vocês podem perguntar as coisas aí. É isso. Obrigada, Lígia. E, na verdade, está dando um eco. Alô? Parou? Eu fiquei muda. Vocês estão me ouvindo? Tem uma coisa... Tá. O eco parou, mas tá, vocês estão me ouvindo, eu acho que é o que importa. Agora me atrapalhei aqui, né? Mas eu tava olhando esse último trabalho, né? Na verdade, assim, esse sal grosso, na verdade, que ele, as imagens aí, elas nos levam para as nuvens, né? Na verdade, o que veio, nuvens ou ondas explodindo também, estourando ali, nesse mar de espumas, né? Nossa, ali, na verdade, assim, né? Ver todo esse percurso aqui e todos esses desdobramentos, né? Que vieram a partir dessa pesquisa inicial, né? E, assim, uma das coisas que mais me chamou a atenção, na verdade, foi esse percurso, assim, né? Que tu faz... que tu sai desse lugar da escuta e tal, e como esse material que antes ele ia ser, digamos assim, conteúdo para fotoperformance, para a criação de outras imagens, né, que na verdade tu ia ficar na condição de fotógrafa, né, mas assim, em outras colaborações que seriam tecidas, assim, mas esse deslocamento todo, e assim, deslocamento teu no espaço também, né, porque daí tu vai revisitar esses cadernos, bom, aqui, né, tem uma experiência em Belém, daí depois tu vai revisitar esses cadernos quando tu tá nessa condição de imigrante do outro lado do Atlântico, né, mas assim, o que me chamou a atenção também é justamente esse deslocamento que tu faz também, porque esse deslocamento de assumir esse lugar da performance, na verdade, desse dispositivo que tu criaste, assim, para escutar as pessoas, esse dispositivo de encontro e de escuta, né? Mas, assim, como que ali vai aparecer nos teus trabalhos depois? Porque antes ali ela ficava atrás da máquina fotográfica, né? E aí, nesse percurso todo... tipo assim, o corpo dali, ela se desloca para outro lugar, no sentido de começar a aparecer também, né, nessas composições. Bom, tem, na verdade, algumas perguntas aqui, na verdade, que eu fui, assim, mas para a gente continuar, né, esse papo, assim, né, trazer mais algumas coisas, né, deixa eu ver aqui. Sim, na verdade eu queria esse deslocamento que tu fizeste, né, para até te entender nessa posição de performer, né, que na verdade o corpo dali que estava ali, ele já estava em atuação no mundo, na verdade assim, é um deslocamento acho que bem forte, assim, desse posicionamento da artista também, assim, né, assim, não, é ali que tá ali atuando, não é só esse lugar da escuta, mas é esse lugar de alguém que se lança no mundo, nesse gesto poético de escuta também, né, no sentido de estabelecer laços com as pessoas e escutarem, né. Mas eu queria te ouvir um pouco mais, assim, falando primeiro, então, dessa performance, né, acho que tu te comentou um pouco, assim, que tu tinha experimentado, isso em João Pessoa, mas que, né, aqui foi aqui em Belém que tu acabou te colocando mais, mesmo de sempre no mesmo lugar, tipo assim, não, vou ali, né, e essa interlocução, mas assim, essa performance, então, como enquanto um dispositivo de encontro e de escuta, né? Enfim, te ouvir falar um pouquinho mais sobre isso. Eu acho que quando eu li o texto do Péric, né, assim, eu acho que meio que ligou uma chave, assim, porque eu tava lá, não tinha muito o que é muito difícil quando você tá habituado a atuar como fotógrafo de uma forma, né? E aí, quando eu me vi lá sem ter essas pessoas, eu só fui fotografar foto performance lá, já muito próximo de voltar, que eu conheci Raquel, que é uma artista do Ceará, e a gente ficou bem amiga, e eu comecei a fazer coisas com ela, mas assim, até então eu não tinha isso. E eu acho que a ausência é isso, né? Tipo, do infraordinário, a ausência nos faz olhar para o habitual, assim. E até a coisa do autorretrato também veio muito disso. Mas, aliado a isso, depois quando eu voltei, quando eu comecei a conversar com o Felipe e a Mica, né, que a gente fez aquela fala, a gente conversou muito depois. Eu comecei recentemente também um curso com a Rubiane Maia, né, que ela também atua como performer, e ela sempre faz questionamento sobre isso, porque a primeira coisa que a gente tinha que mandar umas perguntas, era a pergunta que eu fiz, foi essa, eu fazia performance ou não, não sei, eu fico meio com medo. Mas eu lembro que a Lígia e tu também, a gente estava comendo lá no Ver o Peixe, tomando café, e tu falou. E tem muitas coisas que voltaram, Camila, nesse processo, assim, tipo, a coisa da psicomagia, né, eu dei aula para umas alunas agora e veio muito forte isso novamente, que foi uma coisa que tu tinha dito lá no Ver o Peso, e essa coisa volta. Eu acho que tá tendo meio que retorno, sabe? Meio que me empurrando para me colocar no trabalho, porque quando era sobre os meus pesadelos, eu me sentia mais parte, né, nesse sentido. Mas quando eram os pesadelos dos outros, eu meio que me ausentava. Então, eu acho que a ausência de ter pessoas para performar me fez assumir esse lugar de performer mesmo, porque se eu não tivesse conversado, criando as negociações, né, ali, se eu não tivesse conversado, se tem coisas que só aconteciam a partir do meu contato com o outro, né, e ficar no mesmo lugar, porque quando eu fiz o projeto, eu tinha mandado para um monte de praças, né, eu acho que eu ainda fui para uma praça que era bem chique, eu não vou lembrar o nome aí, mas era um lugar bem chique, assim, em Belém, bem, o povo assim, e ninguém me deu atenção. Tipo, ninguém nem aí pra mim, só perguntava o que era, mas ninguém quis contar nada. Eu fiquei bem arrasada, senão eu vou ficar bem no peso mesmo. E aí foram acontecendo, Batista, né? Campos, possivelmente. Praça Batista Campos. Pode ser, não lembro agora. Sim, não, mas de colocar isso, assim, nas net, entender esse corpo que performa nessa interação, nessa interlocução, né? E depois trazer esse corpo que vai performar a partir das reverberações, né, dessas interações, né, desses espaços de escuta, né, que tu criaste para interagir com, né, com Belém, né, na ocasião, e como isso também daí vai desdobrando. Antes de eu trazer uma outra questão assim para a gente olhar, a Irene aqui fez a Irene Almeida, ela pergunta: essas imagens remetem ao que você sente, certo? Pelo que tu estás vivendo. Essa é uma forma de você se libertar de certos sentimentos? Que a gente volta a essa questão da cura, né? Que as pessoas te buscavam também, nesse sentido, assim, de ter um lugar de escuta, né? E nesse sentido de tu fazer uma psicomagia, né? De Jodorowsky, mas assim, delas conseguirem se libertar através da fala, né? E como tu artista super poderosa, então... fazer uma magia ali para transformar esses sentimentos. Mas daí eu acho que a pergunta da Irene, ela vai trazer para esse lugar de também de uma libertação, enfim, mas são movimentos que faria para também te libertar, né? Não, lembrando que quando eu cheguei, eu trouxe o cavalete, era para ter deixado aí. Quando eu trouxe o cavalete, teve um pequeno incêndio na minha casa e o cavalete queimou, ou seja, meus amigos disseram que veio muito cheio de negócio. Meus amigos que são espíritas disseram, tem que fazer um monte de coisa, tá? E eu joguei fora. Mas eu acho que sim, tem esse caráter. Eu acho que também eu só comecei a encarar esse lugar da cura quando eu fiz essa outra residência, porque a gente tinha esse foco mais para pensar as minhas questões também, né, de forma mais veemente, digamos assim. Mas hoje eu meio que entro, assim, é como se... Porque a Cianotipia tem um texto da Natália Bizuela, que ela diz que ela vai citar o Serrilho, né, que é um senhor que ele fazia esculturas, depois ele vai para a Cianotipia. Ela diz que a Cianotipia, ela tem uma impressão do corpo do artista que nenhuma fotografia vai ter, assim, que tem muito essa coisa do gesto e da coisa que não se repete, né? Ela diz que é a arte e ciência do bordado. Então, cada vez mais eu acredito nisso, assim, que a Cianotipia, ela é um lugar... Tem gente que não diz que é fotografia, não posso fazer nada, mas que ela é fotografia de imagem, né? Enfim, aí a gente vai para um campo expandido. Que ela me permite dar essa, por exemplo, eu já fui dormir pensando nessas questões que Irene colocou, né, de como meus sentimentos, do meu sentir, por eu ter escolhido grupos de pesadelos a partir do que as pessoas sentem, não do que acontece com elas, né, porque tem a queda, mas é muito do que elas sentem, né, ao ser abandonadas, enfim. E aí, como eu vou me colocando também como mulher e como artista nesse processo, né? Então, é meio que eu estou fazendo autoficção também. Eu estou colocando algumas questões minhas, estou atravessando e a gente vai se curando. E a Isabel, que é uma aluna maravilhosa que eu tive recentemente, assim, tipo, altamente bruxa. Aí a Isa disse que ela fez a psicomagia e tal, e remeteu, aí eu lembrei de tias, pronto. Então, vamos voltar para a psicomagia aqui. Mas é isso, assim, tentando dar conta, né? Porque às vezes a gente também se coloca num lugar de muita distância e essas questões que as pessoas dizem também me atravessam, né? Por isso que eu sei que eu sou pisciana, talvez eu chorava também, porque isso me doía muito, porque tem coisas que elas falavam que falavam de mim também, né? É meio por aí. Sim, um instante antes da queda, né? E assim, na verdade, é porque é falar também, mas isso assim, de como, né, tratar do sentimento e tal, mas assim, isso tudo usando como material poético para transmutar e compartilhar isso de uma forma, mas que também ela chega e ela vai afetar as pessoas, porque estamos falando de sentimentos que acho que vão perpassando e perpassa todo mundo, né? Sim. Um instante antes da queda. Não, fica assim, né? aquele instante antes da queda, tu está nesse quase, né? E pensando na instalação, Li, na verdade, eu fiquei morrendo de curiosidade, né? Tipo assim, ah, tá, mas essa aí ainda não, porque ainda ela não foi feita, né? Mas porque era aquele processo, então, de impressão nas pedras, mas daí as pedras ficaram suspensas. Na verdade, e o ex-voto, ele ficava no chão, né? Essa inversão. Dessa questão dos... Porque a Carnes Frias, né? Porque era meio como eu me sentia. Eu tinha acabado de ser demitida, tomando uma cerveja, né? A bad total, assim. Eu ganhava bem nesse trabalho, eu sabia que eu ganhava bem menos. E aí, quando eu vi aquela frase, a Carnes Frias, aí eu lembrei muito dessa coisa de como pendura o coração do boi aqui num gancho, nos ganchos de feira. Tem até aqui, é porque eu não posso mostrar, mas aos que dão certo. Mas é pendurado, tipo, é do teto até mais ou menos uma altura assim, né, do campo do olho. E são 12 pedras, 12 pés pendurados ali. A priori eu tinha pensado de escrever atrás também, só que aí depois eu vi que não ia perder um pouco da força, aí é só esses pés pendurados. E o outro já é tentando dar conta, porque aqui no Nordeste... A gente tem uma tradição que é de tradição católica, né? De fazer um pedido a um santo. Então, por exemplo, se eu estou com a dor no coração, eu vou pedir ao santo, e aí eu levo aqui, por exemplo, na Igreja da Penha, na Senhora da Penha, e eu levo um ex-voto, ou seja, o meu coração em formato de cera ou de madeira, para pagar a minha promessa, né? Então, eu fiz meio que isso, assim, tipo, todas as coisas que eles diziam que doía, porque é engraçado que tem uma coisa da similaridade, né? Ou seja, várias pessoas diziam que tinham dor de cabeça. E aí pensei, cabeças, né? Quem teve dor de cabeça? Quem disse que doía o coração? E tinha uma mulher que ela pediu, ela pegou minha mão, você tá vendo como dói? E aí eu comecei a chorar, assim, meu Deus, socorro. Aí eu disse, dói, mas aí a pessoa vai conversando, né? Meio que dando, não, mulher, vai passar, tal. Mas a gente sabe que não é. O processo é mais lento. Mas é meio que isso, é meio que para dar conta mesmo dessa... Porque eles me pediam tudo para curar. Aí eu fiquei assim, pensando no divino. Será que a gente tem alguma... Quando a gente, tipo, pensa de que as pessoas podem ficar melhor, será que elas podem ficar? Eu fui muito meio nisso, assim. Sabe, como eu vou fazer isso na arte? Eu vou fazer as votos para cada pessoa. Nesse caso, são 40 pessoas que sofrem de amor, que já tem esses, aí tem mais 10 que já é de outra galera, assim. É outro sistema, né? Mas é bem difícil. É que tem uma pergunta da Paula Vanessa. Sonho não é realidade. Está escrito atrás de ti. Mas pode transformar a realidade? Irene e Paula só trá. Não, então, foi o senhor que gritou no meu ouvido, né? Sonho não é realidade, assim. E ele todo dia dizia, o meu não dá para contar. E ele não chegava perto do cavalete. Ele ficava à distância, assim, sabe? Tipo, já perto da rua. Tipo, eu não posso contar. E ele falava isso com uma tristeza tão grande que eu disse, cara, mas esse pesadelo desse senhor deve ser muito ruim, né? Enfim, eu acho que pode mudar a realidade. Eu acho que a gente está de certa forma, eu acho que quando... Eu saio da fotografia mais clássica, digamos assim, vou para a Cianotipia ou para esses processos de instalação lá em 2019, 2020, né? Eu acho que eu estou meio que deslocando também esses sentidos, né? Porque eu acho que tem coisas que não dá conta. Tipo, como é que eu vou fazer uma fotografia? Dá até para fazer, mas assim, eu acho que não é mais a minha intenção, é mais... tentar pensar nesse gestual que eu imprimo na cianotipia, pensando nessa pessoa. Que aí a Isa, minha amiga bruxa, disse que é bom, né? Assim, tentar pensar nesse melhor para o outro. Então, assim, eu acho que eu não concordo com a frase do colega, mas eu acho que sonho pode ser realidade, né? Depende de muitas nuances. O nosso sonho agora coletivo está meio difícil porque a gente tem outras nuances que não não nos cabem muito, né? Enfim, mas eu acho que é possível sonhar assim, com as coisas melhores. Eu sou de peixes, mulher. Sim, essa parte, ela tá... Li, mas assim, falando do sonho, né? Mas assim, mas deslocando, voltando para esse lugar da cianotipia, né? E que daí na cianotipia, e aquilo que você estava falando, né? Na verdade, que a cianotipia, ela acaba sendo, cada cópia é uma cópia. É única, assim, no próprio, no sentido, assim, como tu vai fazer aquela emulsão, quais as marcas, quais as imperfeições, né, na verdade, tudo que tá ali, né, e esses cruzamentos que tu vai trazer, assim, também, né. Depois eu vou voltar ali. Esses cruzamentos que tu vai trazer para... Porque aí, aqui, na cianotipia, assim, o sonho que não é realidade, que ele vai trazer a realidade, mas, assim, ele vai se tornar real, porque ele vai se tornar... Ele vai ter uma materialidade para evocar outras coisas e disparar outras coisas nessa interação, né, com as pessoas, a partir daquilo que tu trazes, né, como uma experiência, né, enfim, na verdade, eu queria que tu falasse um pouquinho mais sobre esse processo com a cianotipia. É que, para mim, esse lugar do azul, assim, também, ele vai para esse caminho aí, né, das nuvens. E eu gostei de vocês terem visto isso, né, tu e Irene, eu acho que falaram da coisa da água, porque, como eu disse, né, como Paula, Irene perguntou, tal, tem muito quando você começa a trabalhar com sentimentos dos outros, né, esses sentimentos vão lhe atravessando, então, assim, tem uma imagem que eu sempre lembro de Lisboa, que eu acho que qualquer pessoa que é imigrante lá se sente muito em casa quando você está na beira do Tejo, assim, sabe? Porque o Tejo é um rio que tem ondas. Então, assim, quando tá no verão, todo mundo senta, porque quando tá no verão, você vai pro sol quente e fica sentado. Tipo, ah, que calor. E aí todo mundo fica ali, esperando até o pôr do sol. E tinha um lugar que eu trabalhava que era muito próximo do Tejo, então eu saí de um trabalho, ia para outro, e eu ficava lá, sentada, né? E tem muita essa experiência dessa onda que chega até o seu pé e você remeter ao mar, assim, e essa coisa do sal grosso, eu acho que está tudo meio que misturado, assim, nessa experiência do sal. A cianotipia, para mim, ela é muito importante, porque eu acho que o Nai Gomes, que é um amigo meu aqui, artista de João Pessoa, quando eu estava muito mal, e deu uma parada, assim, geral, ele me chamou para fazer um estilo de um filme em cianotipia, né? Então, eu fiz, assim, umas fotos que tem nada a ver com o filme, assim, mas... e aí, ele disse... Aí, ele é uma pessoa muito ligada à espiritualidade, né? E aí, ele disse, minha amiga, o azul é a cor da vida, né? Se apegue com o azul. Deixa esse negócio de preto e branco aí um pouquinho. E se apegue no azul, que o azul é caminho para você, né? E eu gosto muito dele, eu respeito muito ele. E aí eu acho que tem muitas essas camadas, né? A cianotipia foi o que mais eu aprendi em Lisboa, assim. Eu sempre tive vontade, inclusive quando eu vi que a Lígia estava aí, né? Eu já quis muitas vezes fazer curso com a Lígia em São Paulo, só que, tipo... Esse desdobramento, e quando você está num lugar que tem todos os cursos, né, aí você faz tudo de uma vez, e lá é muito assim, né, o Magerique, ele dá conta de todos os processos, né, históricos e experimentais, e aí foi um lugar de muito experimento, né, foi a primeira vez que eu usei essa coisa do autorretrato na cianotipia, esse processo foi muito forte para mim, né, porque eu tenho muito problema com o meu corpo, acho que foi José que perguntou, não lembro. Ou foi Paula? No dia que eu fui apresentar o resultado, né, final, que tinha aquela conversa, aí a boca, você não faz autorretrato? Não! Porque tinha muita nudez no meu corpo, eu sou meio gordinha e tal. E aí... E lá não, como eu não tinha muito... muitos outros caminhos, esse foi um caminho, assim, eu fiz muito, tem muito filme, assim, tipo, muito mesmo. E aí veio a Cianotipia, veio como esse processo da calma, né, de entender os processos, entender cada tipo de papel, e o lugar do experimento, assim, para mim é como se fosse um lugar de experimento, assim, infinito. Lá eles têm muitas referências de outros artistas, né, que ajudam você a pensar, sair desse lugar da representação, né, da transparência para o lugar do abstrato, que é algo que me interessa muito hoje, assim. Acho que quanto mais eu sair entre aspas, né, do fotográfico, assim, para mim, melhor, assim. E é um mundo de experimentações, e essas experimentações falam muito sobre o meu sentir, né? Do lugar que eu me sentia mais acolhida, porque lá era todo mundo artista, todo mundo é muito bom, muito generoso. Eu acho que Lisboa, ela me ensinou uma coisa, tem uma aluna minha que diz que eu sou muito besta, né? Porque tipo, eu aprendo uma coisa, já boto no curso assim, nem tinha no curso já. Mas eu acho que lá eles me ensinaram que a técnica é uma coisa que a gente tem que partilhar sempre, sabe? Que a gente não tem que esconder a técnica, você fazer uma coisa e você não sabe. Não, a gente tem que partilhar para que outras pessoas façam, né? O importante mesmo é a poética, não é a técnica, né? Eles têm muito isso muito forte. E eu acho que eles têm uma generosidade muito grande. E tudo que eles faziam, e todos os projetos deles ensinavam para a gente, como tipo, o caminho das pedras mesmo, sabe? Então, eu acho que a Cianotipia, para mim, é um lugar de acolhida e é um lugar onde eu posso imprimir meu corpo de forma mais livre, assim. Só para resumir, é um lugar onde eu posso ser eu, assim, mais... Não sei se a gente pode ser muita gente, né? Mas se a gente puder, eu acho que é um lugar que eu posso ser mais eu. Sim, não, eu acho que isso nos experimentos, mesmo quando tu vai para o campo da abstração ali, das linhas e tal, assim, mas desses experimentos, desse tanto de coisas, né, que tu estava trazendo, assim, também é um lugar onde, né, dá para ver, assim, o quanto tu te investe ali, né, e quanto tu está presente nisso, né. Aqui uma pergunta para comentar, né, talvez... do Miguel Chitaoca. A realidade é o pesadelo. Ô, Miguel. Então, tem essa coisa do... Por exemplo, dessas pessoas que me contavam antes, né? Que elas foram deixadas... Porque tinha um histórico de desamor, digamos assim. Não sei se essa palavra seria mais adequada, mas... Que aquela mulher, que aquele homem já vinham dando pistas de que o amor já tinha acabado, assim. Tinha uma mulher que ela disse que ela fazia quase 3 anos que não conversavam, eles não conversavam, nada, para além do habitual, assim, tipo, sei lá, tu comprou o pão, sabe? E ela disse que não entendeu que esse silêncio já era o fim. Então, ela já, assim, né, já entendida que aquilo foi bom para ela e tal, mas que naquele momento, né, então, assim, eu acho que... Às vezes o fim do amor, não ler esses gestos, talvez seja esse pesadelo que é a realidade, assim, sabe, para essas pessoas que sofrem. Porque eu acho que o amor, o desejo, a paixão, acho que são questões que atravessam qualquer ser, né? Então, eu acho que nesse caso, Miguel, seria isso, assim. E no caso, Bolsonaro também, né? O pesadelo. Sim, o que vivemos hoje, né? Assim, dessa experiência, mas assim, o que vivemos hoje no país, né? É a realidade que é um pesadelo, né? Miguel, eu acho que essa peste que não sai nunca, não sei o que a pessoa faz, mas Lula tá aí, lindo e maravilhoso. E eu acho que é isso, né? É entender o fim das coisas, dos ciclos, né? Que tem uma coisa também que dessa questão do Miguel, que tem muitas pessoas que falaram comigo depois que eu passei muito tempo falando com algumas pessoas, e aí muitas pessoas procuraram terapia depois, né? Então acho que às vezes se escutar também faz com que você saia desse lugar, né, do pesadelo. Que encontrar esses lugares, a gente tem uma obra aqui que eles resolveram fazer bem começar bem à noite, né, mais fresquinho, assim, para trabalhar, mas, assim, eles estão abrindo um negócio. E daí agora até me perdi. Ai, gente. Bom, desculpa, eu desconcentrei aqui. Não sei se tem mais alguma pergunta, se tu gostaria de trazer mais alguma outra questão para cá. Eu adorei. Não, aquela frase, quando eu sonhar eu venho aqui. Mas esse lugar, na verdade, assim, que estava no... nessa interlocução, mas assim, de como as pessoas, elas também passaram a te acessar, ou para dar uma continuidade para essa conversa, né? Na verdade, estava pensando nesses lugares de escuta, né? Como eles eles não são óbvios, assim, né? E às vezes é isso, assim, né? Daí tu encontra uma estranha que tá lá com um banquinho no mercado, na feira, no mercado, ali no ver o peso e tal. E ela tá ali pra te escutar, né? E eu toda errada, assim. O time do primeiro dia. Eu fiquei com muita vergonha. Aí depois já tava, né? E aí tem uma coisa também que aconteceu, né? No meu aniversário, que eu passei meu aniversário aí, né? Aí que eu conheci uma mulher, eu tava comendo na mesma rua ali, do mercado de carne, né? Tem um monte de barraquinha, eu tava comendo, tal, almoçando, aí chegou uma mulher assim, aquela menina do pesadelo, mãe, que eu te falei. Aí ela veio a senhora conversar comigo, eu disse, eu sei, não tenho o que eu falar aqui, combinei com a Paula, mas enfim. E aí ela disse, não, mas eu tenho um grupo de teatro, que é perto da minha casa. E aí o cara me adicionou, e aí eu fiquei mandando áudio dos pesadelos. Quando cheguei lá, tava todo mundo de branco. E aí compraram uma caixa de chocolate para me dar de presente, cantaram parabéns. Foi muito bonito, assim. Então tem essas coisas também, né, que vão acontecendo e que fazem parte do processo também, né, da pessoa entender. Eu gostei desse título na época, né, A Menina do Pesadelo. Que o povo me deu na escuta. Mas eu acho que é isso, assim, é experimentar os fuares e ver o que é que dá. Li, onde que as pessoas podem acessar um pouco mais sobre o teu trabalho? Pra gente divulgar aqui. Eu sou uma pessoa que não fiz um site ainda, eu sou uma pessoa desorganizada na vida, mas eu vou me organizar. Mas o meu Instagram é Li Vasc Foto, tudo junto. E lá tem, vocês podem me acessar, tem esses experimentos que eu fiz. Esse ano eu comecei a fazer muito experimento com cianotipia. Tem uns processos também de botânica, que eu estou, junto com a minha amiga Natália, a gente está pesquisando para colocar 3 técnicas numa folha só, para ver se dá certo. Trabalhando muito agora com fervura, né, que é impressão botânica com fervura também. Fazendo as coisinhas aí. E lá vocês podem acessar os trabalhos, a gente pode conversar também, se quiser contar um pesadelo, a gente tá aí. Eu posso juntar no grupo aí. E a minha vontade, eu acho que hoje, é de voltar, né? Que essa pandemia acabe, para que eu volte para aí. Tem muita gente ainda que espera, né? Que quer ver essas coisas, né? Assim, eu já expliquei para algumas delas, para não ter nenhum trauma, né? Tipo, não vai ser mais a foto, exatamente. Sim, mas isso, outra coisa, né? Mas isso do percurso da queda, esse percurso são fotografias, né? Então, só que não são fotografias deles, mas do que eles sentiram antes de cair, né? A iminência da queda. Então, acho que a minha maior vontade é que essa pandemia acabe, que eu possa voltar e que a gente faça uma coisa massa aí juntos, todo mundo. Chamar o povo. Sim, né? Não, mas essa interlocução, né, com essas tantas pessoas, né, que participaram, né, nesse percurso aí, dessas construções. Muito bom ter notícias, atualizar, ver todos esses desdobramentos aí, incrível, incrível. Obrigada, Camila. Obrigada, Fotoativa, amo vocês, todos, Jorge, Paula, Irene, Daire, Miguel, José, todo mundo, minha gente. Eu esqueci o nome de alguém, pelo amor de Deus. E E foi muito, é como eu sempre digo, né? O Fotoativa para mim é como se eu fosse uma pessoa antes e uma pessoa depois, né? Eu era um artista que tinha muito medo, das coisas que eu criava, assim, tipo essas coisas doidas, assim, e tal. E depois eu acho que eu fiquei uma pessoa que eu me jogo mais nessa coisa do experimental, sabe? Que eu não tenho muito mais medo de tentar as coisas. Eu sou muito grata a vocês por isso. Eu amo todos muito. Todo mundo é meu preferido. Tem que voltar, bom, na expectativa da vacina, de que as coisas se estabilizem para é um comentário bastidores, vem para Fotoativa que só tem maluco. Eu querendo fazer a série, eu não aguentei não, morri de rir. Ai, sim, mas esperamos, enfim, para a gente, né, continuar esse percurso de trocas e... É isso, minha gente, obrigada. Estamos aí, qualquer coisa. Ali. Um cheiro, minha gente. Sim. Não sei se a Irene volta aqui para nos dar um tchau, agradecer o Jorge também, que está aí, né, nessa orquestração aí de fundo, na verdade, ele que é o grande responsável, né, por essas mágicas todas aí, nas tecnologias, a Fotoativa online, ao vivo. E não é, ele só fica lá por trás com a gente. Toda essa força, né? Ele tinha que aparecer agora. Ei, Jorge, aparece aí. Deixa de graça. Mas olha, que lindo, olha. Que bom te ouvir, foi maravilhoso, assim. Desculpa pelas perguntas, mas fiquei curiosa aqui. Não, adorei! Fiquei pensando, mas caramba, que lindo, né? Essa mudança toda, essa trajetória toda. E essa transformação, né, que tu passou, assim, bem bonito, né? Fiquei pensando no que a senhora te falou, né? Ninguém quer escutar sobre um amor fracassado, ninguém quer escutar nada que faz mal, né? É isso mesmo. Né? Principalmente nos tempos atuais, então, caramba, que terrível que tá, né? Só é dizer #ForaBolsonaro mesmo, né? Porque tá demais. Pega o beco, Bolsonaro. Pega o beco. Adeus, né? Sim, já deu. Oh, obrigada, Carol. Obrigada, Miguel. Sim, lindo, lindo mesmo. Paula é a minha principal, a foto mais tchananã que eu tenho é Paula, subindo as escadas. Não é? Precisa voltar para fazer mais coisas aqui, né? Essa loucura que a gente está também aqui, de transformação, de cuidado com a casa, de tudo, assim. A gente está quase num pesadelo, né, Camila? Mas num pesadelo de transformação para coisa boa, entendeu? Sim. Tipo assim, desapego por muitas coisas e que passe tudo isso e que venham as coisas boas, né? Então, obrigada por estar aqui com a gente. Obrigada, Camila, também por mediar, né? Foi lindo, vocês dois. Foi um enorme prazer estar aqui com a Li, dividir esse espaço. Sim, verdade. E olha, até o Gabriel. Quem é esse? Qual é deles? É a Maria Antônia? Ah. Não, esse é o Simone. Então tá, gente. Brigadão aí. Obrigada a todos que estiveram até agora com a gente, né? Foi bom. E até uma próxima, né? A gente vai ter outras pessoas também falando agora com a gente. E tem essa possibilidade, né? De trazer, convidar outras pessoas de outros estados, até fora do país, né? De fora do país, para estarem aqui com a gente. Nesse sentido, eu acho que essa plataforma, essa forma híbrida de se trabalhar, eu acho que te traz, né? Isso, de tornar próximo aquilo que está longe também, essa possibilidade, né? Então, só agradecer a todo mundo mesmo. E até o próximo café em julho. Obrigada. Se Deus quiser. Até, né, gente? Um beijo. Beijo, beijão, Li. Te cuida. Sim, sim.